É que a viola fala alto no meu peito, mano. Você sabe que essa coisa de você mostrar um samba de breque cantado até por você, né? Estimula talvez os compositores a voltar a escrever, a compor esse tipo de música, né? Nós somos tão criativos, o brasileiro é tão criativo, que segmento de samba tem vários tipos, né? Tem o samba de breque, tem o samba batucada, tem o samba canção, tem o samba comum, samba de morro, não é verdade? E o samba de breque é muito rico, por causa dessa ideia de brecar e falar e tal, uma coisa que... Não sei se foi o Moreira que inventou isso, deve ter sido. Sim. Né? Teve um outro, Dilermando Pinheiros também, que fazia. Ele fazia com chapéu de palha. Ele tinha uns breques e ele fazia. Aí ele fazia a brincadeira no chapéu de palha. Né? Mas é uma coisa muito curiosa isso aí. Então, acho que é bom você cantar isso. Faz um disco só de... Você tem alguma outra composição de samba de breque? Não. Tenho várias outras composições que eu vou reservar. Vou reservar para o Desabrocha Cabrocha, meu segundo disco, que já está no forno. E só samba de breque, vai. Não vou fazer só samba de breque, mas vou botar mais samba de breque, porque eu gosto muito, é uma vertente que eu componho muito samba de breque, recebo muitas composições, então... O samba de breque, a introdução já é uma coisa alegre, né? Já é uma coisa, já sugere uma brincadeira. Eu como sou gosto suspeita muito pra falar. Né? Eu também, adoro. Porque eu gosto muito de alegria, dessa coisa. Também. Por isso que eu gosto de contar causa. A TV Cultura, nós estamos há 9 anos lá, né? A TV Cultura, o nosso presidente lá, o Marcos Mendonça, um dia chegou para mim e falou, vamos botar um caos de manhã e tal, 8 horas da manhã, abrir a estação com alegria, né? E a gente está fazendo isso, está fazendo um grande sucesso. E a gente, aí ele botou de noite também, antes do Jornal da Cultura, 5 minutos antes, um caos, o caos do dia. Então, todo dia tem um caos de manhã e de noite para vocês ouvirem aí, tá vendo? Já está fazendo sucesso já, porque com o brasileiro gosta de rir, né? Gosta de sorrir, nós somos de paz. Tem um negócio que eu uso muito, que eu falo do brasileiro, que eu uso de Érico Veríssimo, e é uma coisa que eu acho muito importante, sempre repetir isso, e vendo e ouvindo este campeiro, tão íntimo da terra e da vida, tão iluminado pela sabedoria do coração, você compreenderá que o homem brasileiro é milagrosamente um só. De norte a sul, de leste a oeste, a despeito de suas distâncias geográficas, um só no que possui de essencial, a cordialidade, o horror, a violência, a capacidade de dar-se e também de rir da vida, dos outros e de si mesmo. Esse é Érico Veríssimo que falou isso, entendeu? É, não é verdade? O brasileiro é isso, esse é o retrato do brasileiro para mim. É que nem o Darcy Ribeiro, grande, que escreveu O Povo Brasileiro, essa coisa do brasileiro não tem igual. O brasileiro é único, não é verdade? Com certeza. E o samba de breque está inserido nisso aí. Ele é alegre. Começou a introdução. Já quer dançar. Já quer brincar e fazer aquele molejo e contar um caos cantado. Dançar a gafieira. E esse outro aí que você vai cantar agora, de quem é? Esse é o Samba Bandido, é do Lelo de Sarno. Desse caboclo que tá aí, esse, né? Caboclo que tá aí. Eu falo branco. Que ele é o Adoniran do ano 2000, é esse aí. Adoniran do ano 2000. É de Sarno. Italiano legítimo. Então vamos ver, né? Isso vamos ver, então, samba bandido desse caboclinho aí? Vamos contar essa história, então. Vamos contar essa historinha cantada, vamos lá. Samba só pra fazer graça, pôr na encruzilhada o sinal de fumaça. Eu mostrei a moça tão linda que passa o pandeiro, a cachaça e o meu samba endoidou. Oh, oh, e o meu samba endoidou. Oh, oh, e o meu samba endoidou. Virou maculelê, armou um fuzuê, tocou até sem querer, até mais não poder. Não parou de beber, acabou com o cachê. Eu disse vambora, ele disse o samba disse eu não vou. Foi pra feijoada no bar do Frajola. Comeu e bebeu, saiu pra jogar bola. Até hoje no morro tem nego que acola, falando da briga que o samba arrumou. Quem mandou fazer samba falando de amor? Quem mandou fazer samba falando de amor?
jornais. A rua eu conheço de outros carnavais. Pedi pro cavaco me deixar em paz. Abri a porta do mundo e o meu samba voou. Oh, e o meu samba voou. Oh, e o meu samba voou. Comecei a rezar pro samba voltar. Pra mãe menininha do canto, a Yansã, Iemanjá, Oxum, Oxalá. Meu samba inédito, Oxóssi, Xangô. Maluca me bateu na nuca, ouvida com boca, um som de agogô. Foi aí que de novo eu vi o meu samba, falando de um povo, afirmando a sua cor. Ó, que eu vim fazer samba pra bater tambor. Ó, que eu vim fazer samba pra bater tambor. No fim de semana apareceu um bacana, com pinta de artista e roupa de doutor. Então que ele disse que era da polícia, eu entrei em cana e o meu samba acabou. Velho de sangue. Menino e pássaros. Esse é um quadro que a gente está acabando de receber e a nossa cenógrafa Patrícia Maia acaba de colocar aqui quentinho, aqui, fresquinho. E quentinho, né? Ele agora está do forninho, penduradinho aqui para ficar um pouco com a gente aqui, para mostrar essa arte maravilhosa. O artista está na plateia, para o nosso orgulho, para o nosso prazer, é o Cipriano Souza, que está sentadinho ali. Uma salva de palmas da Bahia. Cipriano tem um trabalho muito grande, há pouco tempo fui ver uma exposição dele em São Paulo, num restaurante aí. Muito, dezenas de quadros, centenas de quadros. É um trabalho muito importante, muito bonito que ele faz, né? E esse aqui ele deu para o nosso cenário, para abrilhantar o nosso cenário e, ao mesmo tempo, chamar essa coisa que nós fazemos, que é a divulgação do nosso artesão brasileiro, do nosso artista brasileiro anônimo, às vezes, muitas vezes, né? Que é o caso do nosso artesão brasileiro. Então, obrigado ao Cipriano. E aproveitando esse gancho, nessa coisa que é os pássaros, que é tão coisa tão brasileira que é pássaros, né? Vamos voar um pouquinho, saindo da terra dele, que é da Bahia, vamos voar um pouquinho aí pelo Brasil afora, passando um pouquinho lá pelas Minas Gerais, tá, dá um pulinho assim lá para Pirinópolis, lá em Goiás. Dentro da mata ouvi o piá de dois mutum. Piá que retumbava, maninha, tum, tum, tum. Dentro da mata ouvi o piá de dois mutum, tum, tum. Piá que retumbava, maninha, tum, tum. Lelê, tum, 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 lalá, tum, tum, tum. Ô Siriema, canela fina, corredeira. Ô Siriema, canela fina, corredeira. Nunca vi passo de pena, deixa rastro na ladeira. Nunca vi passo de pena, deixa rastro na ladeira. Beija-flor, toma conta do jardim. Beija-flor, toma conta do jardim. Eu pedi Nossa Senhora pra tomar conta de mim. Eu pedi Nossa Senhora pra tomar conta de mim. Beija-flor, toma conta do jardim. Beija-flor, toma conta do jardim. Eu pedi Nossa Senhora pra tomar conta de mim. Eu pedi Nossa Senhora pra tomar conta de mim. Na estrela, chifre curto encarneirado,
Última vez.